Talento em Foco, do Brasil para o mundo. Estou aqui com o meu amigo. É, boa noite, amigo. Prazer receber você aqui na festa da Padroeira. Olha, padroeiro, parabéns a todos vocês. Uma boa noite. Está sendo uma festa linda. Com certeza, a padroeira de cima está mandando bênçãos para toda a comunidade de Calcaia e adjacências. E outros que vieram mais de longe para essa grande festa. E é um prazer estar com você aqui, meu é show, que a padroeira nos abençoe. Olha aí, Marcelo, você viu aí, né? Conversar com um profissional é outra coisa, Marcelo. Um homem, olha, trabalhando junto na revista Forró Show. Grandes coberturas, grandes entrevistas. Olha, Marcelo, esse rapaz aqui é uma personalidade. Como você bem falou, olha, visitando a festa da padroeira, ele que eu sempre encontro trabalhando por aqui. Um prazer imenso. Festa lá no céu e aqui na terra também. Olha aí, recordando os amigos, recordando sempre. Um prazer, meu querido. Uma sorte e uma boa noite pra todos. É Nossa Senhora do Céu, mas aqui na terra. Isso aí, estamos aqui na festa de Calcaia, acontecendo nesse momento maravilhoso no centro da cidade de Calcaia. Vamos prestigiar, vamos lá. Talento em Foco, do Brasil para o mundo.